trabalho. Trabalho de corno aqui mesmo, olha aí. Aqui o pão entra. Entra aí, né, cara? Deus vai. Vai colocando aqui. Vai pra lá, ó. Colocando, aí ele entra lá, o computador todo que eu vejo com esse forno, o computador também é aqui. Agora eu vou pegar a lata, né, que eu tenho que pegar a lata aqui, não é? Tô trabalhando. Olha o barulho, é onde o pão vai ali, ó. Todo aí, esse pão sobe. Aqui é um veste que puxa o pão, ó. Pão sai da lata. Ele vem aqui. Ele sai do forno automaticamente. Vai também que vai subir para as correntes aqui, ó. Dá a volta lá, vai lá, vai lá pro empacotamento. Todo esse pão aí. Esse aqui é o computador que controla essa corrente, esse aqui. Controla esse aqui, ó. Tudo esse computador aqui controla o posto aqui, temperatura,